Esse aqui, né, parece um pato ou um pinguim. Começou aí que eu já tô em dúvida. O que vocês acham, pato ou pinguim? Outra questão. Ele é apontador e também é borracha. Borracha aqui, o apontador aqui. Olha onde aponta esse lápis. Achei bem legal. E aí, o que vocês acharam? É pato ou é pinguim?